nesse sentido do festival. Quão interessante é o. Não, é que eu só ia te pedir, vamos, ao invés de se acumular, e eu Ah, te tá. pedir, por um outro lado, se você puder, você falou algumas, se você conseguir reduzir, não sei qual é, mas se você conseguir fazer três, por Três. causa do horário, senão a gente vai ficar só nisso, porque cada Tá, pergunta eu dessa é um universo. faço direto E ou. aí, não, então eu acho que se você tiver terminado essa, acho que eu prefiro que a gente faça e volta para você, você faz outra, porque senão a gente se perde Tá, é um isso. pouco. E um esclarecimento, eu quero que eles falem, porque provavelmente trabalharam em duplas, mas essa é a nossa dinâmica na comissão de curtas. Tá, né? De longas, a gente tem uma planilha conjunta que fica distribuída entre todo mundo e todo mundo tem acesso a priori a todos os filmes. Da maneira como isso opera, a gente pode falar depois, mas essa dinâmica de duplas e de entre aspas, personalizar a dois só na de curtas, por causa realmente do tamanho da missão impossível de ver 600 curtas, quatro pessoas ao longo de 40 dias. Então, não sei se vocês quiserem falar um pouco, né? Acho que a dinâmica é muito mais de vocês do que eu. Vou falar só rapidinho, embora acho que a pergunta seja mais de longa, né? De curta, aliás, na de longa, acho que a gente tem uma prática que para mim foi a mais rica, tanto ano passado quanto esse ano, que é de debater antes por e-mail assim, os filmes. Isso era, e são debates, às vezes, quando a divergência fica explícita, antecipada, e acho que ela já chega no encontro bastante depurada. Isso é muito interessante, porque, claro, você vai vendo o filme, cada um tem uma inquietação, compartilha essa inquietação, acho isso muito importante, e ela vai reverberando em algum momento ou outro, né? Ano passado, o Zé Geraldo, o André Acal tinham muito isso, qualquer filme que gostavam ou não, eles compartilhavam e a gente já saía se. Criando uma certa afinidade ou um certo consenso, algumas vezes explicitando dissenso, e isso reverberava de uma maneira muito saudável na hora da reunião, porque a gente já sabia um pouco os posicionamentos, e né, eu acho que quando é a reunião ao vivo, só isso que eu já presenciei também, até você depurar esses ruídos que geram uma discussão, eles têm, geralmente pode dar vários problemas, mas ali eu acho que a gente já vinha com isso bem depurado. Para mim, são das práticas mais ricas nesse aspecto todo. Eu acho que talvez mais interessante seja pensar mesmo em dissenso e não exatamente em divergência, no acolhimento desses dissensos, né? Então, eu acho que isso é importante para uma programação, que ela tenha, que ela acolha o dissenso. Mas a nossa experiência foi muito de afinação mesmo, de olhar. Eu acho que esse trabalho, né, de dar a ver os filmes, encontrar um modo que justifique essas escolhas, né? Do que vai se tornar visível efetivamente, porque lidar com essas planilhas é lidar com uma série de apagamentos, isso é duríssimo, na verdade. Mais duro não é escolher o que vai ser visto, mas escolher o que vai ser invisibilizado, né? De alguma maneira. Então, isso é muito duro, isso não é simples. E dividir é sempre muito bom. Então, abrir mão de um olhar inicial e rever posições, eu acho que é o mais interessante, no sentido justamente de partilhar uma dor que é a escolha mesmo. Não sei se é porque eu sou geminiana, com ascendente em peixe, mas eu acho que isso é muito. Mas eu acho que foi muito rica essa experiência com Marisa. De jeito nenhum a gente tem olhares, né, concorrentes e afinados necessariamente, mas a gente dialogou muito e foi muito bom esse diálogo prévio, né, de rever o filme em função do que ela me dizia, de ver que o filme que eu achava que era esquisitíssimo, que eu estava, né, fazendo um apontamento assim meio kamikaze e ela acolher me confortou muito também. Então eu acho que é uma prática que é muito interessante, na verdade. Oi. Queria só complementar. Eu fiz o ano passado aqui em Brasília e eu fiz dupla com o Dani e esse ano com a Maranta. No ano passado eu senti que eu e o Dani, a gente parte de uma linha de raciocínio muito parecido, uma cinefilia muito parecida, assim, e a gente coincidiu muito nas nossas triagens, assim, nas nossas opiniões e tal. E
Aí o Eduardo falou, quando a gente estava montando as duplas, ele falou, olha, eu queria que você e o Dani tivessem em duplas diferentes, porque vocês já trabalharam juntos e eu percebo que vocês têm uma linha assim, sensata. E eu falei para ele, não, fica tranquilo, porque eu e o Dani já conversamos sobre isso e a gente acha mesmo que a gente tem que necessariamente estar em duplas diferentes. E eu acho que foi muito bom isso, porque a Maranta parte de uma outra linha de raciocínio, que não é exatamente divergente, mas é uma outra linha de raciocínio e não sei, assim, só agrega isso. Assim, para mim é bem mais interessante do que você trabalhar com uma pessoa que tem uma visão mais próxima de cinema e que você vai chegar numa lista muito parecida as duas pessoas, se fosse fazer sozinho. Assim. É só isso. Seria bom mudar de assunto, mas eu queria falar rapidinho uma coisa ligada a isso também, que eu acho importante. Eu sempre faço um exercício, eu já citei isso várias vezes em outras rodas de conversa, tal, eu sempre faço um exercício antes de ir para a reunião final do grupo, do quais seriam os meus filmes, assim. Então, vamos selecionar 12 curtas, quais são os 12 aqui do estudo que eu vi, que é o que eu, se eu fosse fechar essa programação sozinho, quais seriam os filmes. E depois eu tenho esse exercício de quando acaba, a gente faz a seleção, comparar a minha lista dos 12 com a lista que saiu do grupo. Eu fico muito feliz, isso é recorrente, aí não estou falando real mesmo. A maior parte das vezes que eu trabalho, eu noto que a lista do grupo, no final, depois que acontece o festival, que eu vejo os filmes, que eu vejo o programa, eu acho que são melhores do que se fosse só minha lista individual. Assim. Aí é onde faz sentido existir comissão, assim, porque é sempre uma dúvida, vamos trabalhar em comissão, ou a gente vai fazer só uma pré-seleção, e o Valente vai fazer sozinho, e vai montar, qual que vai ser o coisa. E é muito legal quando você vê que o grupo realmente teve uma importância, porque vão ter olhares ali diferentes e que o resultado vai ser vindo aí. A outra pergunta que eu tenho é com relação a esse estouro da bolha, né? Nessa afinação da programação, quando ela vai chegando ali na fase final da seleção e vocês têm que selecionar 9 longas e 12 curtas. O Valente fez um post recente em que ele falava do processo do ano passado com As Duas Irenes, por exemplo, que era um filme que ficou nesse limiar, mas que acabou não entrando nesse final. Então, queria que vocês comentassem como que é esse estouro da bolha, assim, aproveitando essa fala da Maranta também, de como esses filmes que acabam ficando em décimo, décimo primeiro, vamos dizer assim, podem acabar sendo invisibilizados, etc. Eu quero porque acho interessante essa coisa do estouro da bolha e essa colocação da Maranta sobre invisibilização, né? Porque, enfim, como o lugar em que eu executo os meus trabalhos, né? O lugar do meu corpo, como uma pessoa negra, no ambiente majoritariamente branco, né? Então, como podemos ver, é muito interessante, porque para mim essa questão da invisibilização ela é recorrente para mim o tempo inteiro. Não só nesse lugar que a gente já está consolidado enquanto pessoas que temos esse espaço de poder, temos essa decisão, mas porque a gente vê evidentemente como essa invisibilização ela não é só no campo teórico, ela é no campo prático, ela é de gênero, ela é de raça, enfim. Eu acho que inclusive a gente tem que estar aberto, falando agora eu como indivíduo e também acho que imagino que a gente compartilhe isso em algum lugar, em alguma medida, de pensar e de admitir também que a gente fez escolhas que a gente acreditou corretas no momento e que talvez essas escolhas não se confirmem, né? Acho que o Valente falou em algum momento assim que a gente projeta uma série de coisas, uma série de expectativas, a tal filme vai impactar isso, ou se tal filme conversar com aquilo, pode acontecer aquilo ou outro, e talvez não aconteça. Assim. Então, esse processo, para mim, é um processo de... Esse processo, para mim, não acabou. Assim. Esse processo, para mim, vai acabar daqui uns 4 meses, assim, de poder pensar mesmo em todas essas decisões que a gente fez, do que ficou e do que não ficou. O quão, digamos, não sei se correto é o termo, né? Porque, enfim, essas decisões foram verdadeiras, fizemos porque acreditamos nessas decisões. Mas o quão
não possamos ter reforçado invisibilizações, por exemplo. Assim. E essa coisa do estouro da bolha é uma coisa meio prática, né? Isso acontece. Assim, é uma das... Acho que nesse trabalho de curadoria a gente está sempre lidando com essas duas coisas. Talvez eu corra o risco aqui de repetir o Valente, assim, mas a gente está sempre lidando com essas duas coisas, né? O mundo que a gente gostaria de ver, as elucurações que a gente faz do ponto de vista racional, teórico, sensitivo, e a vida real, assim, né? Então a gente teve uma série de filmes que a gente teve que lidar com um outro tipo de energia mobilizada. E isso é um dado, assim, não tem muito como a gente fugir disso, assim. Mas para mim eu só queria reforçar isso, assim, para mim esse processo é muito louco, esse processo não acaba, esse processo é muito longo, assim, ele começa quando a gente vê os filmes, depois quando a gente revê os filmes, depois quando a gente trevê os filmes aqui, depois que os debates acontecem, depois que a gente está aqui, depois que os filmes circulam, depois que as coisas reverberam, esse processo para mim ele não acaba não. E eu estou bem aberto, inclusive, para pensar sobre... E aí, essas decisões que a gente tomou, sabe? Eu queria colocar uma questão que me veio agora em relação ao nosso processo na curadoria, que é, às vezes, os filmes ressurgem justamente pelo processo de discussão que a gente cria, né? Eu lembro de um filme que a gente selecionou, ele nem estava entre a nossa lista final, a gente nem tinha colocado, eu e o Dani, quando a gente estava relacionando... a lista que a gente ia levar para assistir nós cinco. E por conta das discussões que surgiram, né, desse momento político, protagonismo, alteridades que a gente precisava ver também nos filmes,